Fala galera, aqui quem falou Riquelme. Hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo pessoal para vocês de Roblox, gente. Hoje eu vim trazer aqui mais um jogo, um vídeo no canal. E hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo de Flood Escape. Mas eu não vou jogar agora, né? Eu vou botar minha asa aqui, que eu gosto de uma asa. Eu não vou deixar minha skin de novo, é claro. Deixa ela noobzinha um pouquinho, mas eu não vou deixar ela de noob assim, ó. Deixa assim, ó. Ah, não tá legal também não, né? Assim, ó, galera, eu vou deixar ela assim, tirar a cara, deixa a carinha, deixa só a carinha, velho. Tirar o cordão, botar uma roupa que top. Botar um short, tá assim, né? Deixa assim. Deixar o cabelo azul. Claro. Agora, galera, eu vou mudar a cor, né? Uma cor do boneco, assim. Era assim antes, né? Vou deixar ele assim, né? Bora lá agora começar o jogo. Ó, tá jogando Dragon Ball Z Kai, né? Por isso. Vai doer. Ó, começando aqui, né? O negócio assim. Blá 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 blá. Aqui, galera, sendo aqui, né? Red Roblox. Eu acho que eu vou botar um boneco no meu boneco. Tô brincando, não vou botar não. Clube dos BRs. Bem-vindo ao grupo. Aqui fazemos evento aos sábados e domingos, horário fixo, 4 horas. Sábados e domingos. Esqueci trabalho, com certeza. Clay mexe. 15 minutos. Vamos começar o jogo, né? Bora começar, né? Boopies Master. Eu amo Boopy. Boop Master. Mastercraft. Boop Master. Boopy Master. Grab it. Do it. Get it. And proud it. Wow. We get wow. I do it all. Bricks. Boopy Master. 7 no. Boopy Master. Bora lá, galera, jogar o jogo, né? Deixa assim. Galera, eu podia copiar umas coisinhas aqui do jogo, né? Você sabe. Galera, entramos aqui no jogo. Desculpa aí por eu não ter pulado. Eu odeio esses lags que acontecem no jogo. Deixa vai. Galera, vocês estão vendo, né? Eu acho que eu não vou começar o jogo. Blá blá blá. Ai, que já começa o jogo. Você fica muito falando muito. Blá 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 blá. Começa o jogo. Não começa o jogo. Galera, pera aí. Eu tô falando, sabe por que eu quero que você deixe 1 milhão de likes nesse vídeo, viu? 1 milhão, eu tô falando sério, 1 milhão. Se vocês não conseguirem, galera, vocês podem deixar de boa. Eu quero só 100, mesmo assim, 100, 200. Mano, a meta que eu quero de like pro meu vídeo é como, quantos? 1000, só 1000. 1000 é muito fácil. 1000 likes. 1000 likes. Vocês estão ouvindo? 1000
milhões, mil, cadê? Só mil, vai, galera. 1000 likes, eu quero só 1000 likes aqui no vídeo, viu? Se vocês deixarem 1000 likes no vídeo, eu dou essa asa aqui para vocês. Se vocês darem 1000 de vídeo, 1000 likes. Se vocês darem likes, eu dou minha asa, véio. Minha asa de colorição, velho. Mas eu vou pegar outro de evento, vai. Pego outro de evento. Vamos lá, galera. Vou mostrar pra vocês também, né? Como ganhei o evento depois. Começou difícil. Isso que eu gosto do Roblox. Eu gosto de fazer fases hard, viu, galera? Eu gosto de fases hards. Eu gosto de fases hards, né? São mais tops. Topzera, né? Vou deixar aqui. Vou comprar aqui Vamos, como sempre, bora. Ah, cai. Aciona o botãozinho, vai, cara. Aciona. Foi pra ali. Eu caí, desculpa aí, gente. Bora. Começou a música muito legal. Eu amo essa música, não pode ser que ela é muito top, porque me desconcentrei e morri, velho. Não. Bora lá, começar a jogo. Morri, galera, que é música. Aí, do Roblox, né? Eu carinha por ele, é pobre. Ele precisa de dinheiro. Vamos lá, galera, começa a segunda fase, né? Ainda não foi só lá de tacar. Gente que não fala faz tempo, pode matar lá. Mas eu não tô, né? Eu vou mudar o bug, eu vou fazer o bug, você é louco, quase uma escape, velho. É porque as pessoas quase não ensinaram o botão. Não ensinaram. Ah, velho, então agora só tá tendo hard. Bora lá. Bora cagar. O mundo está blá. Uia! Ninguém vai acionar o botão, velho. Só maldade, mano. Agora sim. Porque a menina foi acionar o botãozinho aí, não pode, né? Tá de boas. Vai acionar o botão, pô. 4h20, meu senhor. É 4h20. Começar a musiquinha, né, velho? Começar a musiquinha, né? Vou botar a musiquinha aqui. Eu gosto de ligar das coisas aqui. Pula. Sobe. Ai, cai. Não. Não gosto de encostar aqui, velho. Não gosto. Eu quase não gosto, né? Eu gosto de colocar aqui porque o meu vai passar todo meu lado de água. Não gosto de meu lado de água. Tô nojento, cara. Não gosto.
o quero bem. Galera, eu vim ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo do Flood Escape. E hoje, galera, eu vou gravar mais um vídeo de Dragon Ball Z, viu, galera? Vou gravar mais um vídeo. Vocês pensam que eu vou deixar vocês, é? Vou gravar mais um vídeo hoje ainda. Os caras que vocês têm. Agora eu vou mostrar que o vídeo que vai ser muito legal, galera. E o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E eu falo, e você blá blá blá. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Isso vai fazer muito bacana. E tchau. Pera, tchau não. Tchauzinho não. Não vou dar tchauzinho não. Olha, fazer aqui, ó. Eu não gosto de ver esse negócio aqui, ó. Plum Manor. Cave System. Um mobzinho correndo ali. Isso com o meu Crazy Blocks, velho. Olha como é como o nome é a coisa lá, daquela fase lá que eu gosto. Escape. Galera, veja ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Semi-diário em tempo! Galera, só por causa desse vídeo eu ficando por aqui. Tchau, tchau.